Depois de 50 anos sem jogar, volta aí. Thanks, Ghost, for the raid. I'm ready. Thanks for following. Welcome, guys. Thanks a lot. Thank you, guys. I'm ready. Sir Atos. Thank you. Fala aí, joguinhos! Faz quantos anos que eu não faço live? É, mano, Xbox aqui é difícil achar a gente, hein? Daqui a pouco eu vou fazer uma livezinha aí do Tenzen brincando. Olha a Sandra de Sá! Já tá com... Errou e eu errei também. Acho que não vou errar agora. Thanks, Ghost. Thanks a lot, man. Caramba, tirou o antiaéreo. Olha a Sandra de Star. Sure, I'll say to Go Games. Acho que provavelmente não, joguinhos. Tô em casa aqui por causa do feriado. Amanhã, por causa daqueles bloqueios lá, estão falando que talvez, talvez, unicamente, talvez, a gente trabalha num horário diferente, mas não tem nada garantido. Porque os próprios funcionários levantou para a chefia lá, mas eu acho que é bem difícil aí.
Daqui a pouco tem, hein, velho. Recado aqui. O Edmundo Honda. Tô no meio de uma luta aqui, Tenzen, eu já crio a sala, beleza? Os ativos hitos. Sempre funúncia, os Honda gosta desse forte. Bang! Beleza. Com essa FT, eu vou criar a sala aqui. É uma das mais embaçadas do Guy mesmo. Essas são uns caras bem fortes aí. É só fazer essa. Aí Tenzin, abri a sala já. Thank you guys for following. Sometimes I don't make live. I'll try connection. Seventy harp, aí,
Tenzin, o Seventh Harp é você? Tá, então eu vou fazer a FT do... Eu vou fazer a minha FT com o Wind, beleza? Vai curar. Pequena mudança aí, galera, mas não vai... afetar aí a ordem do... das lutas, beleza? Fala, Tic! Fala aí, mano, mano Wolf. É, eu vou fazer a primeira FT, eu e o Winchester aqui, ô... Magnão. Tomei um cheeseburger. Ele não continuou e eu vou tomar ultra. Tá dando um lag na nada. Ah, fechou. É um pouquinho, eu não sei se é por causa do... por causa da sala. Fazer um teste aqui. Acho que eu fiquei vermelho pro Winchester. Teste aqui que tu tens, hein? Ah,
Seventh Harp aí eu tenho uma conta emprestada aí pra. The battle has begun. Fight! The first hit has been recorded. Caramba, pegou longe. Ai! Tô alguma coisa ali. Ai, ai, ai. Toma, Hulk. Quer pular nas costas? Ui, que reset da maldade. Tá com um bagulho invencível. Ver como é que tá conectado. É o quê? Eu começo uma. Começo uma FT dele com. Entre os dois. Problema de rota. Fala aí, Edmar. OSF, mano, me diz aí, qual que quer dizer essas siglas aí dos. Parece que o. Tem gente que tava falando a respeito aí, como é que quer dizer essas siglas?
OSF. Provavelmente deve ser alguma coisa de Fighters. Old School Fighters. Clássico. Aí. Tá seguro aí. Oi, faltou horrores. A leitura. Caramba. Funcionou bem ali. Mas tá. Não sei se é só pra mim a visão, né? Mas aparentemente parecem estar agado um pouco. Não sei se era Rory X. Bom distanciamento aí, boa punição. Defender. Como do Tenzin, passando bem. Arriscou muito ali no Focus. Boa, boa utilização de médio. Distanciamento bom ali. Pagou caro. Já deixou buferado ali o golpe especial para cortar o Focus. Viu que pagar caro aí por fazer o Focus e tomar a punição. Life sim. Tenzin calculando cada passo. Quase ponto. Vazio. Não sei se era Horis. Tá punindo, cara. Isso é bom. É que tá punindo. Se esquivou do chute forte. Bom, Horis. Na certeza. Ô, louco. Que ousadia agarrar um grappler. Machucante. Indo o combo. Diminuído o instante na execução. Boa, Lady. Dando ali o Tenzin mais uma vez. Ficou perdido no canto. Winchester. O Tenzin foi na certeza. Level 3. Dash super. Eu tenho execução. É uma ousadia. Ó, você vai ver que comigo não tem esse. Puxa! Vou colocar aí o Tenzin e o Winchester então. Os dois bateram conexão. Lá então. Ao fazer o gente, que eu vou fazer o Tenzin porque aqui pra mim tá ruim, né? O Winchester tá batendo conexão comigo. Ah, então fechou. É o seguinte, ele estava fazendo teste aquela ali, por mais que tenha sido uma luta foda, mas... Falou que começa a partir de agora, então é o Winchester contra o Tenzin. Aí começa a FT agora. Senhores, se... Aproveitem aí, o Winchester mostrou uma execução muito boa aí com o Evil Ryu. Mas o dano que o Hawk causa é grande. E o homem foi no counter pick mesmo. Se vira aí. O homem é dominador de Shoto. Já foi de Sakura Evil Ryu, agora de Sagat. Uma vantagem maior em cima. Índio, né? O Tenzin tem aquele índio de madeira.
Vê se o Tenzin está segurado, mesmo que venha um Counterpick. É, minha gente, o Xbox dá desse load demorado aí. Aí que tá o perigo da história, ó. Esse chute forte aí domina muito bem o espaço contra grapplers, né? E o Tenzin conseguiu a entrada que ele queria. Mas o chute forte manda jogo aí. Passou. Trocou. Mas continua na pressão. Vai pagar caro. Encheu o Ultra aí o Winchester. Subiu sem medo de ser feliz. Voltou pro posicionamento. Bom gasto de barra do Tenzin. Ainda converteu o dano máximo ali. E o Winchester tá se reencontrando aí no saneamento. Bom Tiger Knee. Tenzin passou de novo. Tá pra levar o round. Você não pode fazer mais nenhuma leitura errada. Tem barra por enquanto. Pode. Pouco. Se alguém caiu. Pode ser que a minha conexão com. É, caiu o Winchester. Vou ver se um dos dois fica de host, talvez ajude. Hein, Tenzin? Vê se você ou ele fica de host, aí talvez eu não vou afetar tanto, já que a minha conexão com ele não tá ok. Hoje tá difícil. Então, guys. Action. Beleza. Talvez essa condição aí ajude. Cara, mas foi um round muito cinzinha. Tá bem próximo de... Opa. Aí tá tudo em casa. Brincadeira mesmo, né, galera? E... Ah! Falei no grupo lá esses dias. Pretendo fazer um campeonato aí de Ultra Street Fighter 4 no PS4, beleza? No dia 6. Se quiser participar aí, beleza? Me procura no Whats lá. Coisa. Parece que dezembro vai ter o Battle Coliseum aqui em São Paulo. Ainda vou conversar com os organizadores lá e vou tentar colocar o Ultra Street Fighter 4 lá também. Nem vai correr o caminho das pedras aí pra chegar no Sagat. Nossa, deu tempo de abaixar. Você vai ter a chance aí, já tem uma vantagem boa no round. Bom low profile ali do Tenzin. Proverbas, obrigado aí pelos 100 bits, 300 bits. Os bits, me lembra a banda favorita do Doug, tá ligado? Era meio que uma paródia dos Beatles, tá ligado? Era engraçado. Os bits. Obrigado aí, Groverbas. Winchester agora dominou o espaço. Cara, cancela o Tiger Song e levou o round. Dei se. Ô, mano, obrigado. Um abraço pra você. Bom aí. Tenzin, talvez aposta no Zhang, hein, nessa match aí. Dei se pro índio. É menos difícil chegar no Sagat do que o Zhang. Eu acho que o Zhang chegando impõe mais dificuldade pro Sagat de sair.
mas ainda difícil pros dois de alcançar. Ô, louco, só foi falar o Tenzin já tem uma leitura linda ali. O óbvio select ali. Aqui é bem safe, né? A rasteira forte do Bindio. Tenzin quase levando esse round aí. Topou alguma coisa. Subiu bem o Winchester. E subiu também o Tenzin. Dropou ali porque não gastou a barra. Cancelamento. E aí escou. Não julgo. Se era pra levar a luta ali, daria certo. Daria certo ou conseguiria um pouquinho mais de dano. Funcionando bem ali com os botões. Um trade muito bom ali pra situação. Aqui não saiu barato pro Winchester. Uma ligeira agora tirou de vantagem. Botão master ali do Zagat. Acho que era um Tiger Shot, saiu overhead. Tá dando bastante drop de frame ali. Tá 0-0, Tic. Que aquela lá foi teste. O próprio Tenzin mandou mensagem pra mim aqui no Whats e falou que era teste. Aquela do Evil Hill. Apesar que pra mim foi uma luta bem. Bem pau a pau. E nessa brincadeira aí o Winchester levou 1-0, cara. Mas tá. Tá claramente cheio de drop isso aí. Alguns drops aí. Vai até 10. Fez lá. Lá. Bora lá, sem cores. Temos aqui. Carregamento do Xbox é embaçada. Bosts. Vamos lá. Tenzin tentou ali a rasteira forte, fora de alcance. Winchester apostando muito aí no chute forte. Cara, esse chute forte do Sagat tem um ponto fraco. E o Tenzin pegar a ideia, mano. Você vai passar a ter medo de apertar esse botão aí. Eita prela! Por enquanto não está sendo necessário. É, tá dando muito drop, cara. Ou talvez é só pra mim. Não sei se pra eles tá normal. Oh, bom dive ali do Tenzin. Passou bem ali a magia. Não conheço ele não, Tico. Não. Jogar no PS3? O Tenzin aí com boas leituras. Conseguiu manter um life lead e levar um round. Passou, apostou em alguma coisa ali, um uma de grab talvez, mas o Tenzin não é de volantar. Tenzin não é agregado do volante. Tentando chutar Tiger Shot não dá muito certo. Nossa, ó o chute forte do Sagat lá. Cara, não deu tempo de defender ainda. Essa boa passada, bom backdash do Winchester. Boa leitura, não sei se vai punir. É, manteve distância e aproveitou bem ali o dano do chip. Se Tenzin tivesse feito isso, ele passaria magia. Essa boa, o Winchester tá manjando da estratégia do Tenzin.
tentou ali um golpe, mas que não era invencível a Strike. Isso tem empata. Como? Calça polêmica do Sagat? Como é que é o nome dessa calça aí, ô Tik? Você que é das manjarias aí do Muay Thai. Minho de madeira, vem aí. Eita, nós, não tá passando não. Passou a pernada. Eita, nós, tem gente tentando macetes indígenas. É lag mesmo. Eita, nós, o joelho foi mais forte e a cabeçada. Calça lag bone, né? Compre já a sua. Enquanto isso aí, o Muay Thai vai levando em cima do estilo de luta do índio. É, o Winchester não é lá um nome muito diferente, né? É mais diferente pra BR, mas não é lá um nome muito diferente. Edmar, já que bateu a conexão dos dois aqui, cara, depois pode ser a gente pra brincar aí. É, realmente, é difícil, cara, mas eu, no papel e na prática, eu acho que quem mais tem dificuldade contra o Sagat é o Hugo, cara. Praticamente impossível. É... Ambos em alto nível, o Sagat perder. Ah, saquei, Edmar. Beleza, vamos fazer essa aqui. A coisa brincou algumas que tem ainda. Mas o... Cara, mesmo que tenha o caso lá do... Clássico, né? O Bonchan contra o... Qual é o nome do americano lá? Vocês sabem o caso. Cara, a Ultra era muito recente. Os caras... É, o Alex Valle. Obrigado aí, Raniel. O Alex Valle. No caso, aquela ocasião... Ele simplesmente não conhecia a match. E o que eu acho que é um tanto de demérito. Porque você conhecendo a mecânica do jogo. Você conhecendo as características dos personagens grappler. Cara... Não tinha como o Bonchan perder aquela luta se simplesmente ele ficasse calmo. Mas a lógica, a pressão, Evo, transmitido, o Alex Valle funcionando a estratégia dele. Cara, se o Bonchan tivesse um pouquinho de treinamento nessa luta, cara, essa luta não precisa mais do que um botão pra vencer o cara. É só chute forte e acabou. Não tem o que fazer. É, exatamente, Dick. Exatamente. Mas... tá, depois, mano, o que tá na internet é a vitória do Hugo. Não tá o... não tá o offline. Isso é... valendo na época, pô. E tá... Tenzin parece, por enquanto, arriscando bastante e tá pagando por isso. Eu não sei se em algum momento o Tenzin vai puxar o Zhang, mas... Mas o que eu gosto no Tenzin também é que ele joga muito assim pra aprender a match, cara. Ele aposta muito no personagem principal dele. Não sei se ele vai em algum momento puxar o Zhang F, mas... Tenzin é dos jogadores que tem essa característica de investir no seu principal, aprender a match e desenvolver a match pra vencer qualquer uma, independente da dificuldade. Tipo eu. Eu não diria que sou tipo eu, porque eu não sei jogar com nenhum outro. O Tenzin pelo menos sabe jogar de Zhang. Eu sou só pela teimosia mesmo.
Eu me condicionei a estar nessa situação. Não que eu tinha isso em prioridade. Vem por aí, galera. Na verdade, se é o guy no Street 6, é nóis. Ou o Groverbas, obrigado pelo follow aí, cara. Ou pela inscrição, mano. Deus abençoe aí, você tá sempre dando a força. Ademi Gamer Z1. Boa noite, meu querido. Seja bem-vindo aí. Ó o pé na cara. Ixi, agora vai machucar. Roda gigante do índio de madeira. Meu Deus. Olha o macete do Tenzin. Tiger Shot baixo tem mais recovery. Tenzin aproveitou ali. Meteu o pilão de 2 frames. Ó o macete entrando. E, galera, eu peço desculpa aí, eu sei que dá pra eu ver aqui, tem 4 inscrições, mas eu realmente tô com uma dificuldade enorme aí de fazer live. Minha rotina mudou completamente. Aí, vamos curtir aí, sempre que eu puder fazer live, eu fazer. Nossa, low profile do Tenzin não funcionou ali. Fala aí, Shinobi. Você manja do jogo do Winchester, então. E manda bem, cara. Vê ele jogando Javel Hill ali no teste contra o Tenzin. Jogou bem pra caramba, você é louco. Eita, nós arriscou. Tenzin, ele persegue de um jeito. Nossa, entrou o macete e conseguiu o primeiro ponto aí o Tenzin. Conseguiu o primeiro ponto aí, o índio de madeira. É, tipo, o Tenzin não tem PS4, né, velho? Ele tem o Xbox aí, que ele pegou recente, e o PC, ele joga lá também. PS4 ia ter que fazer um bem bolado aí. O problema é que o índio vai ter que sempre ir muito pra cima, né? Não pode dar espaço nenhum pro Zagat. Então, aí a vantagem de... Sei que é embaçado, Tiki. Mas realmente, cara, você ia pegar uma experiência muito grande jogando contra ele. Ele tem o outro olho, ué. É tudo cartunismo. Ele sente o ki dos oponentes. Nem no Dragon Ball. Exatamente. Ele sente o poder de luta do cara e sabe o que o cara tá fazendo. Aí eu não sei como é que ele... Acho que é por isso que ele perdeu o olho pro pai do Dan. O pai do Dan devia ser tão fraco que ele não sentiu o ki dele, aí perdeu o olho. Deve ser isso? A teoria é essa, não? E o pai do Dan era bom. Mas o Zagat ainda tinha o olho, então tá meio contraditório isso aí. Não, o olho que sobrou ele enxerga. Aí ele perdeu o olho. Ah, é o Lemes, esse sem-vergonha aí, escondido no Ademi Games. Falei, é o Guile Makoto, tá jogando pra caramba.
Tá rendendo bem aqueles treinos lá que você fez lá, ô... Ô Lemes. Se for você, no caso. É que aí o... Proverbas que foi o X9 da vez. E o Tenz, hein, levando a situação. Eita, Prila, não chores a lá, caveirão. Mas só que não foi suficiente. E o Tenzen buscando aí. Tem que... Tá aproveitando o life grande que tem o índio, né? Dá pra apostar grande. E as apostas tem que converter bem o dano. Ah, sim. Interpretação de T. A gente vai corrigindo conforme o caminho. Essa reação do Tenzin aí pra cima do Sagat do Winchester. Old School Fighters aí apresenta o Winchester. Eita nós! Pegou aí o Akuma que se tomar um pilão perde o braço. Tanto na subida como na queda. Ah, saquei. É, o Lemes tem uma boa experiência. Eita febre, se ele jogou bem pra caramba de Evil Yu. Sakura ali pelo pão, é lógico, só vi uma luta, mas é... Eu vi ele fazendo com o Evil Yu na estratégia de combo. É... Tava me parecendo que ele jogava melhor de Evil Yu, mas vamos ver se... Ver se Akuma aí. I'm ready. DXXST, thanks for following. DXXST, obrigado pelo perseguir aí, meu querido. Seja bem-vindo. Akuma Batata, Rum, Xi, meu controle parado, escureceu a tela sem o Akuma fazer o secreto. Eita, nós, fuja pras colinas no teleporte. First comment, thanks. Ah, me viu! Me viu no rank e saiu, correu pras colinas, né? Olha, bom a execução. Consciente ali do Horus. Eu até hoje não entendo como é que funciona direito esse Horus do Akuma depois de um Tatsu. Muitas vezes eu vejo o Ifá em alguns personagens. Hadou. É difícil pro Tenzin aproximar. Mudou o ritmo. Eita, nós o Capitão Hamilton foi punido ali. Perseguiu. Capitão Hamilton nunca assistiu da Atena. Eita, nós. Caraca, não precisou nem pousar ali. Horrores do último frame ativo ali. Puniu. Do Tenzin. Capitão Hamilton é um... Ah, vai perder a graça aí. Vou explicar. Mas basicamente Capitão Hamilton é um repórter que fica no helicóptero. E vai cobrindo a reportagem. Então a ideia de Capitão Hamilton é quando alguém faz um Tatsu pra passar do outro lado. Nem se fosse um helicóptero. Enquanto isso, a sorvetada do Akuma aí tá levando um perfect, tá faturando um perfect. Hein, luxo, que nem diria o... Eita, bexiga. Catacumba fugiu pras colinas, Tenzin tem tudo pra fazer um comeback. Começou! E a música do Guile vai tocar nessa história aí, minha gente? Sorvete voando na tela. Não arrisca o Winchester. Agora tem pouquíssimo life, Tenzin. Aproximou, uifou a rasteira. Tá perigoso, Tenzin. Aproximando, ó, emoção cortando minha gente. Errou! Tomou aquele soco no bucho. Eu torço pela virada. Porque se o Tenzin consegue isso aí, ia ser mais do que um macete incrível. É 4-2 pro Winchester aí no sua... Na sua vastidão de Charles. E... Assim...
Por essa luta aí, eu diria que ele foi mais pela estratégia do que pelo... Assim... Eu quero dizer... Não sei se todo Akuma tem que se comportar assim contra o Inter. Lógico que tem o risco do dano, mas... É, esse jogo não vence o Tenzin no longo prazo. E o Tenzin tem ficha pra... E ainda tem umas fichas aí pra fazer o Winchester ser obrigado a mudar a estratégia. Eu acho, vamos ver se o Tenzin confirma aí, ou se o Winchester fala, não, Spawn, tá errado. Vai tomar só Fireball, Fireball não vai poder fazer nada e sorvete na tela e acabou. Mas a confirmação de combos do Winchester é, cara, é de bater palma. O cara tá jogando muito bem aí, fazer combos dele são muito bons. E ele é consciente aí do distanciamento que ele pode fazer as confirmações. Boa contenção ali do Tenzin com chute, soco forte abaixado. Perseguiu, errou alguma coisa ali o Inst, não sei se era um Horis, mas ia, saiu a animação do soco forte de longe. Palme, contestado com o Hori X, perseguindo o Tenzin ali. O Winchester joga no PC, se der, se ele joga no PC dá pra fazer essa luta aí, o... Provérbios. Ah, eu acho que ele... Eu não sei se ele joga só no Xbox. Pegou ali o Tomahawk. Ai, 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 ai. Vai machucar. Arrancou uma perna e condenou um braço. Agora é só sorvete na tela. Tomou a catada. Akuma pressionando. Ele, acho que ele errou o instant Hadouken em aéreo. Médio da verdade ali. Paciente ali. O Winchester não pode ser paciente. Tomou o pilão forte e é fim de round. Aí que mora o perigo do jogo do Indy pra cima do Akuma. Eita bexiga. Meio life. Mentira. Mas é dano. E o Tenzin pegar essa ideia do whiff aí no segundo hit. Com duas investidas. Aí tá, nós. E agora o Winchester vai ter que ser. Aí, ó. Falei, tio. Tenzin. Conseguiu entrar. A preocupação do Winchester é o baixo life do Akuma. Então... Aí pode desestabilizar. Acho que o Akuma não pode parar de se mover em momento nenhum. Oh, se for só no Xbox, é, vai ter que, sei lá, o Omega. Pra conseguir joguinhos pra ele, vai ter que... Xbox emprestado aí, pô. Os senhores espectadores sugeriram que você enfrentasse o Winchester aí, ó, joguinhos. Os caras estão falando que o Winchester aí joga deveras bem a nível a desafiado. Não sei. Pelo que o pessoal tá falando aí, ele joga só no Xbox. Vamos lá, o Winchester já tomou uma aí do... Uma boa invertida do Tenzin.
sei se essa estratégia Demon Deep é válida. Vou ali pela primeira vez. Aquele soco forte era um segundo Hadouken. E não saiu por conta do primeiro ainda estar na tela. Ah, só foi a primeira match mesmo do Akuma que deu certo na questão de estratégia. É distância e Hadouken, cara. Tá arriscando bastante o Winchester. Teve a pressão ali depois do Demon Flip. Mas ele paga caro nas escolhas que ele errar aí. Quando ele se coloca em 50-50, boa aposta. Tentou agarrar. Ai, ai, ai. Isso aí que... Aí que bora o perigo. É, aí vai ser passado mesmo. Joga isso. Eu não sei quão negativo é isso, mas pareceu ter punição. Se é menos 2, é isso mesmo. Meio life do Akuma. Adeus. Mas já tem o Ultra. Eu não vi o Winchester usar ainda. Naquela distância, não sei se pune algum dos pilões do índio. Ah, qualquer coisa você marca de vir aqui, ó, joga isso aí, você joga aqui mesmo. É? Ou eu levo o Xbox e tal. Você vai ter que investir bastante aí, enganou bem no from the front, from the behind, from the low. Errou ali o Tenzin, perdeu a chance o Winston, porque o chute forte do Tenzin abaixa bastante a defesa, criando um bom comeback e não teve conversa com o Rory X. E o Tenzin, como eu falei, acho que não ficou nem do longo prazo que eu tinha falado. Já foi no curto prazo, já adaptou e tá levando aí na vantagem da experiência. Então, não sei se esse lag tá sendo só na questão de visualização. Porque já que eu tô assistindo, pode atrasar um pouco a resolução da jogada, mas pra eles pode estar normal. Ah, legal. Se for pra Steam, ele vai ter a oportunidade de jogar com bastante gente. E dá um medo dessas travadas que dá o jogo. E foi agora pro Oni. Faz falta, né, galera? Cross-plataforma. Bastante gente. Vê o que o... Você consegue aí com animais. É outro personagem que... Arriscando errado, paga caro pelo baixo life. Mas questão de conversão de dano já é um pouco maior que o Akuma. Acho que ele tá... Ele dropou aquilo lá antes. É, as magias vão... colocar ele em risco maior. Então, apertou botões ali até deixar o... A distância segura ali de poder defender o Hadouken. Tá controlando melhor o espaço. Acabou de dropar outra magia aérea ali. Tenzin já enganou ali, colocou um 50-50. Nossa, pegou os 3 hits ali. Tem perseguindo. Tô pra trás ali pra não arriscar. Tenzin copiar isso daí vai ficar perigoso pra ele. Não puniu. Tenzin converte bem ali. Pra punir com a leitura que ele fez do Hadouken. É, tem isso também. Não sei qual que é o ritmo. Isso tem questão de ele voltou a jogar agora. Eu realmente tô conhecendo ele agora. Uma boa leitura. Foi uma punição, né? Não tá nem do Rory X.
sei se em questão de distância, mas chegou ali o na queda. Trade, de certa forma foi favorável, causou dano máximo ali com Hadouken, bom, Horis. Bom grab, perseguiu, esmagou, tava escrito nas estrelas, overhead. Tem Zen, subiu de novo ali o Inst e o Hadouken garantiu ali. Tenzin tava sem barra, não podia passar ali com o golpe X que atravessa magia. Garantiu ali no chip. Caramba, lindo. Forte. Não sei se essa era a intenção. Conseguiu escapar bem do Focus Dash pilão. Pô, arriscou bem ali o Tenzin. Arriscou errado o Insta, vai pagar caro pelo risco. Boa escapada, não deu tempo de punir. Subiu mais uma vez muito bem. Vou subir ali pra punir. Deu certo, tomou uma punição pesada. Do build de novo, tá subindo demais o Insta. Não tá se intimidando em subir. Tá conseguindo punir os dive. Faltou o Horis agora. Ele pra tentar manter a distância, tem que ficar quieto. Confirmou ali. Tá perigoso pro Winchester. Boa jogada. Vai pras costas. Arriscou o Tenzin. E o Groverbas deu uma inscrição pro Guilherme Lin. Caramba, Groverbas, muito obrigado, mano. Obrigado mesmo. Guilherme Lemes, aproveite agora sem comerciais. Lembrando, galera, os comerciais que vocês virem durante a live não é... sou eu que ativo. O Twitch ultimamente tá colocando o comercial no meio da live mesmo. Passada. É, agora aproveita aí, ô Lemes. A live do Spani aí são os macetes puro. Pura nata dos macetes, sem comerciais. E o Winchester agora foi pro seu. Sakura, Evil Ryu, Akuma, Oni Ken. Seu quinto chute. Só vai. Agora só vai faltar o Ryu, no caso dele ficar com mais alguns. Depois o Gouken. Joga de Gouken também, mas agora pegou o Masters. É o Ken patrão ainda, aquele que tá no copão, esperando a vez dele de lutar. Tentou step kick pra cima do Darvis, não deu muito certo. Tenzin já tirou quase meio life, já tem o Ultra à disposição. O Horis deu trade ali. Step kick. É, por enquanto tem muitas novidades aí. O Ken perde muito em questão de mobilidade evasiva, né? Mas ganha no ataque. O trade tá sendo favorável do Tenzin. Ali era Hadouken. Acredito que era... golpe abaixado, cancelado no Hadouken. Acabou saindo Chores. Tornando bem ali com os botões dele. A Steam é bem mais barato, bem mais em conta do que no PS4, né, joguinhos? A tela empretejando de novo por falta de movimentação do controle do Spandio. Consegue uma boa investida ali o Winchester, sai bem com chip damage, conseguiu um bom antiaéreo. Ai, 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 vai arrancar dois braços, uma perna e deixar doido. Ficou bem ali o Tenzin. Bora que aproxima. Interrompeu a trajetória do índio. Ficou ali. Cara, agora é tudo risco. Boa rasteira. Nossa, que confirmação. Tem barra, meu querido. Vai gastar mesmo. E agora o Tenzin não tá dando margem pro Winchester. Tá bem difícil.
Caramba, R$ 60, velho. É, ó, 15 conto na Steam, atrás. É, lembrando que geralmente no PS4 as promoções jogam, jogam o preço do jogo pra R$ 40 em média. 9. É, eu não vou ter certeza agora, Lemes. Depois eu pergunto pra eles, mas eu não sei se essas travadas que tá dando é só na transmissão ou se tá acontecendo de fato pra eles. Porque tem momentos que eu vejo que não tá interrompendo a estratégia da jogada. Mas tem vezes que eu tô vendo que tá afetando, aí eu já não sei quanto que pode tá afetando e o quanto que... A Tenzin tá indo de ponta a ponta aí com... Esse o Interest em algum momento vai apostar o Ryu. Nossa, na cara da sociedade, pulou e agarrou. Agora vai machucar o Tenzin. Combo, perseguiu. Tá bem paciente o Insta, apesar do risco que tá correndo. Ele simplesmente já dá pra trás ali. Corre risco de tomar command grab. Tenzin jogou ele pro canto. Teleporte do Evil não é tão bom quanto do Akuma. Bom, Horis. Foi encounter ali. Tenzin dominou bem ali nos botões. Foi pra cima sem medo de ser feliz. Subiu bem. Botão ali do Winchester. Nossa, interrompeu ali. E aí apostou no Hadouken na hora errada. Entendi o Temis. Deixa eu ver a condição. Vou ficar quieto por 10 segundos pra ver. É, não sei se tá afetando o que eu tô falando junto das jogadas, mas tem que ser uma situação bem específica onde os dois estejam ganhando comandos e eu esteja falando ao mesmo tempo, eu acho. Aparentemente tá bem variável. Nossa, faltou horrores ali do Winchester. Chute médio Hadouken é True Block String, mas aparentemente ele não tá ali. De qualquer maneira, levou o round. Internet de rádio? Nossa. É que eu acredito que se tivesse tido algum problema, algum dos dois já teria reportado, mas como... Cara, acho que os dois estão bem conscientes, assim, que é só uma brincadeira também. Mesmo que tivesse, não tá afetando a diversão. Do... O Winchester aí conseguiu dar uma recuperada aí com o Evil Hill. Vou atualizar aqui. Nome, né? OSF... OS. Moral pro time aí, né, o Edmar? Tá por aí ainda, mas é aí os Old School Fighters. Coisa que não tá muito comum hoje em dia, galera. É os jogadores aí com... Tá jogando. Old School Fighters, Arcade Infinity, o G, por exemplo, os joguinhos. Você tá doido, Tenzin domina Char, cada escolha, cada botão, sabe bem as opções. Já tem um Zang de bolso. Muito bem jogado,
Pra se alientar. E o sangue do Tenzei também é muito perigoso. Entendi, Edmar. Olha. É, agora deu uma interrupção bem da violenta. Tadíssimo. Bitmarco, o Winchester conseguiu aí uma vantagem no começo, né? Quando pegou o Akuma. Vixe Maria, vai arrancar a casa, menino. Maria, isso aqui. Separação de bens. Arrancou metade de. Eita, nós, ó, o dive. É, agora realmente deu uma interrupção aí. Dive. Não sei se o Winchester tentou um Horus ali, porque saiu um counter hit ali, o... É, boa tentativa. Tentou dar uma de joguinhos ali. Ah, vai me punir, eu vou fazer Ultra. A paciência do Tenzin é... É a lá maracujá na veia. Errou alguma coisa ali que saiu o comando de grab de antiaéreo. Capitão Hamilton pegou nas costas. É, deu uma lagada agora há pouco, mas parece que normalizou. Só paciência agora pra definir no momento certo. Tem muita vida. E é mais um ponto aí pro Tenzin. Mas aí é só a conexão dele comigo. O Tenzin falou que tá verde aqui, pela mensagem que ele mandou pra mim. The battle of the century! Fight! Você perdeu a chance ali de fazer o Ultra 2 ali. Entendi.
Pareceu, sei lá, ele só pulou pra frente. Não pegou. Pegou? Ele não fez nada, na verdade. É, salvou bem o round aí, o Winchester. O sobrenome é Coragem. Mostrando que tem mais medo de dois caras numa moto do que do agarrão do índio. Então ele vai lá e agarra ele mesmo. Nossa senhora! Oriex! Ali cabia outro Horus. Ô louco, meu amigo! Capitão Hamilton, autocorrect, lindo autocorrect do Tenzin. Momento extenso, tentou overhead. Bem paciente o Tenzin. E o dive funcionou de Earthware. 7A. Tenzin. I'm ready. Rodolfo Luiz, obrigado pelo follow aí, cara. Aqui é Xbox. It's the battle of the century. Fight! I am so very. I know this. The battle is really underway. Ha!
Fala aí, galera, eu tava só terminando a janta aqui. E comeback conseguiu ali o Winchester, hein? Aí, se for o Admiral, aí acabou o jogo. Melhor dar o sim do universo. Se não tiver escondido aí assistindo. Ele mexe e tá assistindo, não fala nada. Mas de qualquer maneira, um abraço aí pro Admiral. Minha nossa. Fala aí, gordão, meu querido. Seja bem-vindo, mano. É, todo mundo tem uma experiência aí. Cara, os Dalsim que eu mais tive, assim, experiência foi o Play 3 Net. Depois o Admiral e o Phantom eu mais ouvi falar. Eu sei que ele joga muito bem, mas eu não joguei muito com ele. Joguei algumas partidas. E aí veio o Xoto raiz. Não, tô ligado que ele joga muito. Mas é, falei assim, eu, em comparação aos outros, eu tive mais partidas com esses aí que eu citei. Então realmente eu pensar assim, eu não sei como é que ele se comporta com as matches ruins. Se ele passa o carro nas matches boas, tá ligado? É lógico, pelo que o pessoal fala aí, tô ligado que ele joga muito. Já vi algumas partidas dele. Mas o Play 3 Net, por exemplo, mano, o cara fazia a Guy passar mal, velho. E assim, disparada, a melhor luta do Guy. É. Das melhores lutas do Guy é o Dalsim. O cara faz Guy passar sufoco. O Dalsim dele. Pegou aí o Rio Borracheiro, o Winchester. Jogada ali do Winchester. Passou lindo o Plexus ali pra cortar o Focus do Tenzin e finalizar no Horus Forte. Levou esse round aí com muita consistência. Enganou bem ali com o Tatsu X. Nossa, foi bem arriscado ali o tempo que o Winchester ficou no chão. E nossa, dropou ali. Já o cancelado, saiu o Pink. Arriscou muito, mas por enquanto tem vida pra arriscar mesmo. E agora tem barra também. Nossa, uifou tudo ali no alto. Boa perseguição. Eu tentei, tava esperto, conseguiu o deck. Conseguiu o command grab. E que vai fazer? Arriscou bem ali, sem cancelar a barra. Bem abusado ali o Winston. Linda confirmação do Tenzin. Caramba, ousadia total do Winchester. Não sei se ali o toma o spare pune, ficou olhando o chip damage vir e levou o round do Tenzin. Tem quase 3 barras aí o Insta e o Tenzin com super cheio. Gastou uma barra. Tuken gastou mais uma barra, perseguiu. Foi pro cross, gastou mais uma barra, deixou o Tenzin aproximar. Boa rasteira. Capitão Hamilton. Não veio o Horus. Não veio o Horus de novo. Mas tá no life lead por enquanto. Não fez o pilão forte o Tenzin. Gastou a barra. Boa confirmação. Escaparam os dois muito bem. Bom Horus do Winchester. Pressão total. Ô louco, foi pra cima na cara da sociedade. Agarrou. E pega e tijó. De novo. Overhead das trevas. Kadug. E pega e tijó. Chip damage, agora o Tenzin não pode errar mais nada. Escapou bem ali. Não puniu o Tenzin e a lapada levou.
E adaptação, senhores? Quer ver? Ó. Você vai ver que comigo não tem esse... Oxê! Adaptou muito bem aí o... É louco. Não tenho mais nada a perder, vou pegar meu riozão borracheiro e agarrar mesmo. Obrigado pelas inscrições aí, Coverbas. Obrigado pelos follows aí, galera. Obrigadão mesmo. E obrigado o Tenzin aí, que... Ele que fez a mão aí, galera, pra organizar essas FTs. Falou que o Edmar tava interessado em jogar. Falou do time aí do Edmar, o Old School Fighters. Ele é um cara que eu nunca tinha visto jogar. Joga muito mesmo. Joga um tanto de boneco que ele joga também. E agora tá dando um wait for the order. Alguém caiu da sala. De repente eu caí. Acho que eu caí. É, deu. Winchester pra mim tá preto. Conexão. Tá sem nenhum palitinho. Tenzin aqui se eles não continuaram lutando e... Acabou a exibição pra mim. Tenzin, vocês estão jogando ainda ou essa match aí continua normal? Fala pra mim aí. Eu tô achando que eles continuaram a luta. Sentiu. É, eu tô achando que tá rolando mesmo. Aí eu vou ter que olhar aqui no player data. Feito o Winchester levou mais uma aqui, mas só que não deu pra ver. Envio minha mensagem aqui. Tomara que não drope o modo espectador de novo. De qualquer maneira, tá atualizado aí. Acho que deu um tempo apto pra passar uma partida ali naquele intervalo ali, eu acho. Mas porque apareceu a vitória pro Inter ali. É, eu acho que esses 4 mil aí são justamente com parte do 4 mil. Sempre tem um cara melhor. Jogar aí do...
Pra admirar o melhor Alcindor. Ih! Caí de novo. Aí eu vou ter que ligar pro Tenzin, senão tá valendo isso nada. Tenzin, Tenzin! É, não é só comigo, Wagner. Vixe, agora até o Tenzin caiu pra amarelo, mano. Ah, eu tô falando do meu Sharpo. Falo meu, parece até que a Capcom fez pra mim, tá ligado? Oi? Que especial? É lógico. Ixi, o telefone do Tenzin não existe. Mas como que eu tô falando com ele no WhatsApp? Tenzin, você não existe. O cara é foda jogando. Que no mínimo que a gente faz aí, galera, é porque eu já troquei de host. Eu tava de host, não deu certo. Eu estava de host, na verdade. Certo? E aí eu pedi pro Tenzin hostear pra ficar mais ok. Vocês não me veem. Minha câmera é aquela beleza. Teve que desconectar e conectar. Mas tudo bem. Vamos lá, eu vou falar com o Tenzin. Que ele vai ficar salvo no... as lutas dele lá, então ele salva elas e dá pra gente. Pode ver. Enquanto isso, no Lustre da Justiça. Pra lembrar vocês, galera, no dia 6 aí eu pretendo fazer um Fighter 4 no PS4. Se quiser participar aí, me chama no WhatsApp. Eu... Fighters ABC. Beleza? É. Tá aí, Alan. Tá bem-vindo. Ficar com nós. Não consigo ver a luta. Tenzin levou mais uma. Tenzin foi pra match point. Então... é nóis, Lemes. E fazendo conteúdo aí pro, pra galera, quando possível, né? Nem sempre. Só que nesse tempo eu... bem escasso de live. Vou passar aí quando a gente pega nas... as transmissões fazem aí. Ah, 9-7. Ô Tenzin, tá 9-7, mas só que eu não vi as últimas 3 lutas. Então vocês podem fazer aí, fazer uma sala pra transmitir as lutas no replay, aí eu transmito. Vou ver a 7 pra você. O Lemes, eu... cara, eu
gostaria muito de ver o Lemes contra o Guiller, cara. Guiller, no campeonato que tá aparecendo aí, tá levando tudo. Se ele jogasse contra o Guiller aí, ia ser bem interessante como é que ia ser a adaptação de ambos aí. Porque eu acho que os dois estão bem consistentes no zone, o Guiller. Ia ser uma coisa pra agregar muito aí. Muitos outros jogadores de Guile, que no meu ver não conseguem explorar o potencial máximo do personagem em questão de recovery. Zoneamento. Então, Tenzin, eu acho que não vai dar certo porque o Winchester, ele tá com a conexão preta pra mim. Eu acho que qualquer cenário aqui não vai ter como eu enxergar a luta. Então vai dropar, vai dar moto suspensa pra mim toda vez. Aí vamos tentar aí, vai que funciona. Vamos ver aí, o Tenzin criou uma nova sala aí pra ver se a conexão tá um pouco. É, deve ter por algum motivo com o amarelo pra mim. Seu corretor tá uma beleza, né, ô Azael? Brasil is in the chat. Obrigado pelo follow. O louco chegou metendo louco e caiu fora. A conta de 3 pontos caiu fora. Aí vamos ver aí, essa é a possível match point do Tenzin. Parece que deu certo aí o Tenzin postear. Trocando de sala. Tempo aí de defender, não puniu o dive. Mas tá num controle bom aí de espaço, bom combo ali o Winchester. Puniu o Tatsu do Tenzin. Buscou ali o Horus de veio. Mais um damage bom do índio. A defesa do Tenzin. Perseguiu. Deck do Tenzin. Não previu o Tatsumaki. Viu ali com o soco fraco pra tentar reset. Tá espaçando muito bem o Winchester ali. Safe jump, acho que ele tentou alguma coisa antes de entender que o Tenzin ia subir. O Tenzin vai pra match point. Nossa, que horrores, cara. Que horrores ali do... Linda defesa, safe jump consistente ali. Boa, o posicionamento do Winchester tá muito bom. Agora saiu um dedo demais ali, por isso deu trade. Boa confirmação, não foi nem confirmação porque o Tenzin simplesmente não defendeu. Mais um trade. O Tenzin agora vai conservar as barras. O Winchester enxergou muito bem ali a possibilidade de um ultra. E o Tenzin tá construindo aí. Bom pulo do Winchester. Conseguiu o round. This is the last round.
Nossa, Red Fox. Resetou o Tenzin muito bem. Atirou meio life do Ryu. Tão consistente ali. Interrompeu o Shakunetsu Hadouken. Menos 5 na cadeia, conseguiu o grab. Nossa, ele tá jogando uma beleza ali, o Winch. Lindo frame trap ali. Passando bem. Falta uma punição de alguma coisa ali, mas tá querendo realmente não arriscar. Tem a barra pra confirmar ali. O Tenzin vai levar na roda gigante e tome a 10 a 7 pro Tenzin. Frame trepiado. É 10 a 7 pro Tenzin. Tem um Arm Breaker. Senhores, muito obrigado aí pelo FT. Ver qual é que é a situação aí dos jogadores. Só pisaço. Olha aí o guitarra, olha o guitarra aí. Beleza, mano? Tava só acompanhando. É, já tá meio... Só ver aqui o... Tá alguma... Mas... Agradeço demais aí a presença de vocês, galera. Vou jogar uma FT5 aí com o Tenzin, galera, porque fiquei desligado daqui a pouco, beleza? É aqui. Vou jogar uma aqui. Já tá em casa, Edmar? Mas eu vou jogar uma FT com o Tenzin. Provérbios mais 300 bits. Obrigado pelos bits. O Tenzin falou pra eu tentar com você, Edmar. Você consegue jogar aí? Eu jogo com você, Edmar. Fica a sala aí, mano. Enquanto edito aí os nomes. Ainda não? Então, aqui é Xbox. Roman 4328, obrigado pelo raid aí, cara. Galera, sejam todos bem-vindos aí. Estamos fazendo uma sequência aí de FTs. Tô só combinando aqui quem vai brincar. Será que o Winchester? Thanks, Roman, for the raid. Be welcome, guys. Ah, vamos lá. Chegou o Winchester aqui, ô Tenzin. Vou com ele. Lariat Tube Man. Be welcome. Thanks for following. Tá, bicho.
Oi. Bora. Hey guys, I need to go a little pause. I'll play this match, and after this I'll make a little stop because it is my father's birthday. Hoje é aniversário do meu pai, galera. Vou jogar essa luta aqui, vou dar um pause e cantar parabéns. Vocês estarão muito bem cantar também. Então vamos lá. Ai. I'm ready. Macete entrou. Girafa. I'm ready. Zeus the God, thanks for following. E morreu. Guys, wait a little minute.
Tô de volta. Desculpe, André. De volta. Mas que dia, hein, joguinhos? Tô perdendo views. Ao vivaço. Naija 85, thanks for following. Botar meu pai pra jogar. Meu pai jogaria do que o... os joguinhos? Bison. Oi. Opa! Essa bexiga. Então sei lá, é então. Meu pai não tem dupla personalidade. Ai! É o Zeco. Faz todo sentido. Criminal, opa! Óbvio, select. Ush, caiu pra laranja. Yeah.
Raposo. Fech. Olha lá. Quem? Master. O jogo não é de Deus, então? Só por esse princípio, o chute também nunca vai ser de Deus. Shoryugen! Pascolina, guy. Ai, olha o... Yeah.
Tá minha. Tá. Your destiny will be determined here. Let's get started. Fight! With that, the fight is underway. The fight is underway. Which of these two challenges walk away superior? This fighter is in the zone. Hadouken! Falei, Crossantes! É, aquele Tatsu lá, ô Guitar, você pega o último hit do Tatsu X, você comba com qualquer outro Tatsu. Assim como se você... Não. Pera aí. Quando você faz o Tatsu X e acerta só um hit, tanto, você pode confirmar qualquer outro junto. Aí no caso ali eu tenho o Tatsu Forte, que é... especificamente para confirmar quando você tá com o oponente no alto. Aí linka. Mas só que aí só vai linkar 3 hits. Eu acertei o último hit do Tatsu X. Deu o jogo o suficiente para dar tempo de atingir outros 3 do Tatsu Forte. Mas se pegar o terceiro hit, também funciona. E o terceiro hit é melhor, porque aí você comba com o Ultra 1. Agora o último hit do Tatsu X não dá tempo. Agora se você pegar o terceiro hit do Tatsu X, dá tempo de você combar com o Ultra 1. Ó, uma vez eu acertei o terceiro hit do Tatsu médio num soco forte do pulo do Dalsin. Combou no Ultra 1.
Vai ter algum, tem alguns outros links que talvez você não saiba, cara, mas isso aqui é tipo emocional. Tem... O Tatsu X é o primeiro, segundo e terceiro hit. Se pega isoladamente só um dos três, o personagem oponente tem um juggle maior. Agora, quando pega o último, ele é arremessado bem mais pra frente, menos tempo pra você conferir. Muita ousadia. Tava escrito nas estrelas esse Horiex. É, o último joga mais longo. Yeah.
battle has begun. Fight! And there's the first hit. What next? Who is the strongest? Once and for all. Where did that come from? And the battle continues. Fight! And there's the first hit. What's next? Tá vendo como é que é ninja? Já percebeu que eu tava comendo. Joguinhos Winchester Proverbas Gro é Grover. Let's get started. Fight! The fight has finally begun. Which one of these two will it first hit? The scale has turned. Rush! Um tormento. É 6-4 por Rio. E 1, e 2, 3. Training day. Fists will fly at this location.
faria. I'm ready. Senpai 1890. Obrigado pelo foco. Pai. It's I know following. É. Bem por aí. Tá ligado, né? Ingrata. Let's get started. Fight! The first kick has been recorded. Pagatão. It's the battle of the century! Fight!
Let's get started. Fight! The first kick has been recorded. This is it. The fight we've all been waiting for. Anything can happen now. No, you can. Exatamente. Praticamente casa era. It's the battle of the century. Fight! There's the first hit. What's next? This is the one we've been waiting for. The ultimate battle. Let's see how we're going. Yeah!
É isso aí, amiguinho. Muito obrigado, Tenzin. Muito obrigado, Winchester, aí pelas partidas. Galera, muito obrigado pelos follows. Obrigado pelos subs. Então, obrigado aí. Dia 6. Fazer um campeonato de Street 4 no PS4, beleza? Pra quem tem o contato aí, manda salve no Matos lá que eu explico mais detalhes, tá? Mas a princípio é mais um negócio pra se divertir mesmo, tá? Então é isso aí, galera. Obrigado pela presença. Obrigado pelos raids aí. Thanks all the raids. Okay, guys. Thanks the new followers. Subs. Thanks the hits. E é isso aí, galera. Abraço. Bom feriado aí pra vocês. Beleza? Até mais.